Agora, se eu fosse dizer que Exu sou eu com 78 anos. Nasci em 1931, em uma encruzilhada, ao meio-dia, em uma terça-feira, da fome, porque minha mãe foi pescar em um rio, que não tinha o que comer, e ali dentro a bolsa de água quebrou a bolsa. E ali eu comecei a nascer. Ela saiu, prendendo as pernas, fez uma revolução no lugar, que todo mundo do Carmo está parindo, que é isso. Uma senhora africana, descendente de Tapa, veio correndo com vários trapos para me aparar. Então, já nasci. Então, eu sou Exu. Exona Moshirelode, ele é para Mirere, Exona Kiwau, Exona, Exona Moshirelode, ele é para Mirere, Exona Kiwau. Onã é caminho, Onã é estrada, como tem Exu-Lodê, Exu-Lodê também, o Deus e Senhor das ruas, Lodê ao lado de fora, aquele que está do lado de fora. É o trabalho dele, ele fica sempre ali, a festa está acontecendo aqui dentro, mas ele está lá, ó, do lado de fora. Aqui nós estamos indo no caminho da encruzilhada, né? Estamos indo no palco da vida, né? É na encruzilhada que tudo começa, né? O buraco do mundo. Você tem várias opções de caminho, mas o centro é o caminho também. Por isso que a gente costuma fazer as oferendas para Exu nas encruzilhadas. É justamente por conta do caminho e por ser um ponto neutro, né? Olha que interessante. A gente pode estar pedindo a Exu que nos dê também várias opções, né? E que nos dê sabedoria de sair desse ponto neutro e escolher o caminho certo. Para o bebê, tiriri, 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 para o b
Como muitos acham aí, não existe ferreiro de Ogum, viu, gente? Ferreiro de Ogum seria o próprio Ogum. Eu sou um filho de Oxóssi. Você não quer pegar sua arma, meu filho? Só porque falta isso. Pega sua arma, meu senhor. Isso pra mim é como mensageiro, é o dom da sexualidade, na minha concepção. Que muita gente aí confunde com o diabo, né? O demônio aí das outras crenças, erradamente. Mas ele não é essa coisa tão brava, tal coisa que muita pessoa pensa. Exu Omumi, Exu Aburumi, Exu é Okomi, meu homem. Okurimi, meu homem. Meu marido. Mas em dado momento foi preciso que nós disséssemos que Exu também simbolizava o mal, o próprio demônio, porque era uma forma também de nós nos preservarmos contra os abusos, né? Da senzala, do chicote, pudesse fazer com que feitor tivesse medo da magia de Exu, do poder de Exu. Então, se em dado momento Exu era o mal, Exu poderia também nos proteger contra o mal do outro. Feirinha, é isso que vocês estão vendo aí. Tranquilidade total, certo? Passar, pessoal para ir pra cá, tranquilidade total. Isso aqui é o cartão de visita, a entrada da Baixada, São João de Meriti. Essa é a feirinha da Pavuna, né? Eu gosto muito de viver na noite, na malandragem. E a gente vê que tá faltando um homem com esse jeito assim, né? A gente vê que o senhor é um malandro. Eu sou do Zé Pilinto, né? A gente vê que o senhor é malandro do Zé Pilinto, de trabalhador, né? É, e o senhor trabalha aí, trabalha há 30 anos aqui, certo? Vem correndo nessa rotina aí. E espero que tenha êxito e sucesso aí no filme que vocês vão fazer. Para mim é uma satisfação até aparecer aí junto com essa rapaziada, com essa força. Felicidade, hein, rapaziada? Felicidade mesmo. Vamos junto. Vamos junto, compadre. Viva Deus, viva Zó. Vamos junto. Aê! Laruxo, Cobá Laruxo. Mojubá, Mojubacã. Mojubá, Mojubaquetã. Exu Cocorotobi, Exu Cocorobijá. Laruxo. Nós vamos construir um Exu que é muito associado a comunicação, a fala, as relações, o mercado, a troca, o câmbio. Morou no teu saco.
Tá um negão hoje aí, ó. Que camaronçada boa, hein? A mulher que... Vamos aí, galera. Sardinha a gente oferece para Exu, né? Apesar de das pessoas acharem que é um peixe de segunda categoria, mas ele é muito apreciado, né, por Exu. Comprou uma sardinha, tomou uma cachaça, né? Ó, isso aí que... Isso aqui aí, ó. Quando a coisa melhorar, Exu vai deixar a gente comer um desse assado na palha de bananeira. Aí, ó. Eu vou dar uma caminhada, fazer esse quadrado aqui uma vez, e a outra eu vou um pouco mais de zigue-zague. E nesse zigue-zague, né, aquela sacanagem, você tenta não fazer do meu zigue-zague uma dificuldade. Entendi. E justamente uma composição, né, uma coisa... Entendi. Tranquila. Beleza, quando você quiser aí, quer achar uma posição legal, eu vou caminhando. Pode ir. Pessoas de todos os credos, todas as raças, todas as cores, e vem aqui para comprar de um tudo para Exu. Desde o bicho de pena ao bicho de quatro patas e adereços ligados a Exu. Ele é brincalhão. Uma das coisas que eu acho que Exu mais adora é brincar com as pessoas, experimentar o limite da pessoa. Ele pode fazer você agora ter uma decepção e daqui a 20 minutos depois você ter uma grande alegria. É uma artimanha dele. Exu, quando coloca a gente nessas dúvidas, nessa incerteza, é porque nada é o que parece. Cada um vai ver de uma forma. Até agora nada, né? Muito pouco. Muito pouco. Vocês também estão com algum livro? Xumaré respondendo com ter muita alegria. Vou mexer, olha as pombagiras aí. Eita, quem tem seus maridos tem que segurar. Os negão bonito desse. Tá
o trabalho de vocês aqui tá dando caminho aberto por algum, gente. Eu não sei quem é Diogo. Tá, mas a coisa vai caminhar, vocês vão ganhar muito dinheiro. Esse trabalho de vocês vai viajar para fora. Vocês vão conseguir, como é que se diz, emendar os pedaços, fazer filme. Agora, cuidado simplesmente com as traições. Tudo, ó, contrato, documento assinado. Tá bom? Que eu vi o governo também investindo em vocês, tá? Quem sabe a Petrobras aí não ampare vocês. Um abraço. Que o trabalho de vocês está sendo bom. Isso, o senhor, ele, tinha essa coisa de querer fazer isso e estava amarrado. E agora que começou a sair isso para fora. Tá bom? Então aqui dá o caminho aberto. Vão ter outra ligação com os outros, aceita. É, não é só o candomblé que vocês vão conhecer, mas vão conhecer as outras religiões que estão dentro do nosso país, dentro do Brasil, né? Que une isso tudo, que faz essa energia. Exu, ele vai se ressignificar no Brasil. Ele é uma divindade afro-brasileira também. Exu, ele não pode ser entendido somente dentro de uma cosmovisão africana. Ele é uma divindade que é tão próximo do homem, e esse homem é ressignificado aqui por conta das condições políticas, históricas do Brasil na época da escravidão, que Exu também se ressignifica, ele toma outras identidades. E eu até fico bastante satisfeito com isso, de Exu poder ser visto de várias formas, de como nós, negros hoje, afro-brasileiros ou afrodescendentes, concebemos esse Exu dinâmico, diverso, plural, e distintamente de Exu da divindade da Umbanda. Então, quando alguém busca esse Exu, que é um Exu, Exu é Lebará, o Senhor da Força, Exu Inubari, aquele que é a boca do mundo, aquele que se comunica, ele também é o Exu que está muito próximo do nosso dia a dia, do nosso cotidiano, é a divindade que está mais próxima do homem. Exu está no botequim porque o botequim é um local de liberdade, né? Um local de criação com álcool, né? Quando você está relaxado, o álcool faz relaxar. Você tem um poder criativo maior, né? Tirando suas proporções, claro, que tudo demais é sobra, né? Álcool é prejudicial, em excesso, como tudo é prejudicial, mas é um elemento de Exu. E o lugar que se encontra o álcool, se encontra pessoas felizes, mesmo que alguns achem que é imbecilidade, que é borracha por ser, mas tem uma ligação mais, tem uma explicação mais profunda, né? O álcool faz parte, qualquer combustível, né? Não é só o álcool, qualquer combustível que gere fogo, né? Ou que gere um trabalho, isso pertence a Exu, né? O motor pertence a Ogum, mas o combustível que movimenta o motor é de Exu. Dentro de um pensamento judaico-cristão do que é bom, do que é ruim, dessa visão euro-ocidental. Exu não, Exu é todo. Exu é a pluralidade. É o que mais me emociona na minha vida. Falar de Exu. Exu é meu riso, é minha lágrima, é minha insônia. É tudo que eu trabalhei. É tudo que eu adquiri, as amizades que eu tenho, tudo.
Exu que dava comida para minha família. Entendeu? Não é simplesmente uma coisa de magia, entendeu? É quando você vê que você está forte, com a barriga cheia, que o orixá deu comida. Quando minha mãe tinha uma oferenda para fazer para Exu, a gente, o voinho, agradecia, porque sabia que a gente ia compartilhar com Exu aquela comida. E ali era a hora que a gente tinha carne. E geralmente não tinha no prato. Então, quer dizer, a gente chamava Exu de voinho, né? Isso é uma intimidade muito grande para uma criança conceber uma porra dessa. Mas a gente, nós fomos criados, eu digo isso aqui todo dia, ó. Bata no peito e diga que vive do santo. Porque nós vivemos, santo. Nós vivemos para a natureza. Tá entendendo? E as pessoas não têm mais orgulho de dizer que a cultura dela pode sustentar ela sim. Pessoas nunca tenham vergonha de botar um torso na cabeça, trazer seu guelê na cabeça, botar as suas contas, os seus iães, seus elequés, ir pra rua, de dizer, eu sou do candomblé, eu pertenço das religiões dos orixás. Que o dia que eu pensar e negar essa minha verdadeira identidade, eu prefiro que Iemanjá e Exu me leve. Para o amor do baralho, para a nossa.